ficou com a Ana de Monda. Ela meteu no meio da janela do Rio, né? Giovanni. Aí o Giovanni levou ali o... a rasteira do Edu Lima. O Edu Lima era pra reclamar, não sei o quê. Porque levou uma, né? Também não sei o que foi reclamar. A arrecadação...